Estamos ao vivaço aqui na chácara Moratelli, né? Olha o espaço amplo aqui, ó. Muito espaço. Aqui já tá aqui o avô, né? É, o neto do leão tá aqui já. Daqui a pouco nós vamos só montar ela aqui que amanhã o bicho pega. Ó, galera, cerveja nós já botamos para gelar. Positivo. Estamos aqui ao vivo e a cores. A turma, né? Aqui, ó. Ali é a área do banheiro, uma área muito top de linha, o banheiro masculino e feminino. Aqui o bicho pega aí. Daqui a pouco eu vou fazer um vídeo mais bacana aí pra turma, certo? Aí, ó, o espaço show de bola, rapaz. Aqui não tem frescura. Aqui, ó, a entrada é ali, galera. Ali é o estacionamento. Estacionamento é ali, beleza? Certo? Aqui, vamos aqui chegar no estacionamento. A turma tá cobrando, né? Mandar aí a foto do estacionamento aí, galera. A entrada é ali. Positivo. Que estacionamento. Quem quiser chegar, pode vir. Estacionamento é um precinho popular, galera. Eu não vou dizer o preço agora que você sabe como é que é. Aí, ó, estacionamento. Certo? E a entrada é aqui, ó. Chácara Moratelli, cidade de Uberaba, amanhã com o Leão Indomável do Brasil. Foguinho Mega na voz, já vai agradecendo toda a rapaziada do movimento reggae de Uberaba e região, né? Amanhã o bicho pega. Churrasco liberado a partir das 3.